Oi pessoal, Raquel da Educação Canina. Hoje eu tô aqui para lembrar vocês que a gente tá com três novas oportunidades legais de cursos e seminários pelo Indog Workshops, tá? O primeiro seminário que a gente tem para esse primeiro semestre é o de coleira eletrônica, 16 e 17 de fevereiro, é um seminário muito legal, tá? Todos vocês que estão interessados em aprender a usar coleira eletrônica com cães domésticos no dia a dia de vocês, no cenário real urbano, essa é a oportunidade chave, tá? A gente vai falar tudo sobre o equipamento, os modelos, como escolher, como ajustar e como introduzir no dia a dia dos cães domésticos de vocês. Em março, provavelmente, a gente vai ter... A gente lançou, na verdade, uma turma especial para o curso intensivo. Se vocês estiverem interessados, essa vai ser uma turma bem legal. Para quem não conhece, o curso intensivo é o curso mais completo que a gente tem. Normalmente, a gente chama bastante profissionais, porque é um curso completo, principalmente na questão de estruturar o seu negócio, né? O que é que vocês vão ver no dia a dia no trabalho com cães? O comportamento realmente aplicado dentro do trabalho, em cada categoria de negócio que está ligada a cães. Seja no adestramento, no trabalho de modelagem comportamental, para creches, hotéis, enfim, todos os espaços relacionados a cães. Pet sitters, dog walkers, tudo que vocês vão ver dentro dessas profissões a gente cobre nesse curso, além de muito mais coisa, né? Um curso bem completo, bem bacana. Em abril a gente vai ter uma edição bem bacana de um seminário só sobre resolução de problemas com cães domésticos urbanos, tá? Esse é um cenário super interessante, é o que vocês veem todos os dias na rua com os cães de vocês, com os amigos de vocês. Então essa é uma oportunidade de vocês virem pro curso, trazerem seus cães e trabalharem com eles ali com a gente todo dia, tá? São 3 dias de seminário esse também, vai ser super bacana. E é interessante que vocês vão poder trazer os cães e fazer as coisas na prática. Então vai ser um curso bem objetivo, diretamente ligado a essa questão da problemática que a gente vê hoje nos cães domésticos urbanos. Então todos esses 3 cursos estão no site www.indogworkshops.com. Basta acessar o site, vocês vão ver todos os detalhes sobre cada curso, quanto custa, quais são os dias, quais são os horários, como se inscrever, enfim, todo o processo está descrito lá direitinho. Se vocês tiverem dúvida, deixa aqui nos comentários desse vídeo. Como sempre, vai ser um prazer ouvir de todos vocês, tá bom? Beijo pessoal e espero vocês por lá.